negócio só. Mariana. Qual que é, amor? Gente, eu sou Libriana, Dani Agante Libriana, que eu lembro. Eu sou ascendente. E a Maíra? A Maíra? Maíra não é Libriana? Direto dos Estados Unidos da América. Tá bem-vinda, mulher. Dani, tem que chegar na área de carro, mas ela tem que chegar de carro na live, né? Tem que chegar. De limousine. Eu tô chegando, bem, vamos combinar? Eu tenho que chegar de limousine e máscara. Pelo amor de Deus, vamos usar essa máscara aí. Dá uns avisos paroquiais para quem está chegando. Estamos aquecendo. É, a gente vai precisar que a câmera seja desligada durante para poder não dar interferência no som, para a gente conseguir. Bruna, Dani, a gente só vai precisar que desliguem as câmeras mais para frente, bom, meus amores? Em função da tecnologia para facilitar o babado. Muito bem, podemos começar? Podemos começar? Então, senhoras e senhores, mais senhoras do que senhores, estamos inaugurando aqui a nossa Live Live Louca, a primeira edição, com uma convidada muito especial, que é a Cláudia. E eu queria, Cláudia, que você mesmo falasse quem é Cláudia Libe. Até hoje eu não sei, juro a você, eu desculpa, não sei pronunciar. Eu falo Debiel, eu falo Libe. Eu queria que você falasse aqui, você vê o mundo. A Marília Gabriela perguntaria, Cláudia Libe por Cláudia Libe. Um pouquinho de você. Ah, show. Acho que a Dani tem que não sacou que tem que tirar a câmera, só para avisar, né? Se depois a gravação fica com ela. Dani, pode tirar a câmera, por gentileza? Caso da gravação, amada. Você consegue tirar a câmera? Enfim, tudo bem. Só estava avisando porque acho que ela está dirigindo e não prestou atenção. Mas beleza. Aê, valeu, amore. Fica aí. Vamos lá. Primeiro, gata, que é Lebie. Eu sei que você fala Libe. Libe, Lebie, vai assim por ali. Na verdade, não é Lebie coisa nenhuma, né? Na verdade, é Lebie de Gievski. Cara, meu sobrenome tem 15 letras e aí quando rolou aquela coisa de fazer e-mail no mundo, né, que a internet chegou, eu não podia fazer um sobrenome de 15 letras, daí eu coloquei o começo, Lebie Gievski, que ficou para trás. Aí fui fazendo, aí entrou a rede social, pus Lebie na rede social e cara, daí eu amo francês, né, as pessoas acham que eu sou francesa, eu adorei essa história e tipo assim, fiquei com Lebie. Mas assim, a gente descobriu hoje. Eu não escondo, né? Assim, não é um segredo isso, mas é que eu adotei total isso. Mas o meu sobrenome tem 15 letras, é Lebie de Gievski. É isso. Assim, é incrível, né? Meu pai é Polônia? Meu pai é polonês, nasceu na Polônia e veio pro Brasil depois da guerra, aquela coisa toda e tal, né? E... Mas tem mais tudo que a gente consegue pronunciar. É isso aí. Mas, cara, muito obrigada por esse convite. Tô super feliz de estar com você, porque sabe que eu adoro tuas piras, gosto das tuas coisas, do que você faz. Obrigada pra Celinha também por esse espaço. E eu sou, cara, uma mulher que, assim, aberta.
aberta ao mundo nesse momento. É, eu tenho aí umas coisas que eu faço, né? Então as pessoas colocaram nome. Então eu faço palestra, eu sou educadora, sou mentora. Mas assim, tudo tipo nome, né? Porque o que eu curto mesmo assim é estar aberta, porque eu vim, não estava aberta antes, não. A gente vai falar muito de liberdade de expressão e tal. Eu cresci na caixinha, bem apertadinha, bem certinha na caixinha, assim. É, assim, não vim de uma família super aberta, nada. Tive que ir arrancando a caixa, assim, ó, porrada mesmo, né? E, meninas, vou contar um negócio para vocês, incrível o que acontece. Quando a gente começa a chegar perto dos 40 anos, a caixa fica tão apertada, sei o que acontece com a caixa, que a gente tem que arrebentar, viu? Então, vocês que estão aí no caminho, com 30 e poucos, a gente já começa a dar cotovelada na caixa. Mas com 40, ou tu arrebenta a caixa, ou você vai morrer na caixa. Daí você tem que escolher, né? E eu tô nessa, assim. Então, eu arrebentei a caixa aos 40. E agora, com 50, que eu fiz esse ano, eu tô, assim, tipo, nadando no oceano de mim mesma, entendeu? Porque me livrei da caixa, agora tô curtindo a vida. Então, eu tô trabalhando com desenvolvimento pessoal, né? Eu trabalho com mulheres, principalmente. É, levo o desenvolvimento pessoal para as empresas também, tenho feito um trabalho bem bacana nas empresas, e eu faço o que eu vou sentindo, assim, o que a vida vai trazendo para eu fazer. Mas é tudo nessa vibe do autoconhecimento e do desenvolvimento pessoal. Lembrando que a gente se conheceu numa situação bem engraçada e trágica para mim. Menina, é mesmo? Tá aí, Michelle Bittencourt? Ela já está aí? Quem? Ah, é. A Michelle que andou para uma roda, que era uma roda de mulheres que a Cláudia organizou aqui em Curitiba, um lugar lindo. Eu e a Michelle, a gente se perdeu para chegar, foi uma loucura. Daí a gente chegou lá e falou, o que é que vai acontecer? Meu Deus do céu, eu estava num relacionamento abusivo, para variar, aquela época eu estava numa situação. E aí, meu bem, que saindo de lá, de fazendo oração, fazendo as coisas que a gente fez, descobri um negócio, não foi? Saindo de lá, minha amiga me disse, olha, teu boy tá aparecendo com a menina China, e eu fui ver, é ele mesmo. E aí foi o começo do fim, depois que eu conheci a Cláudia. Não, cara, olha só, a Gabi tá lá na roda de rainhas, dançou, jogou flor, foi na fogueira, fez tudo. Aí foi embora, daqui a pouco me liga a Gabita, eu chamo ela de Agapita, porque é feminino e tal, né? Aí Gabita, eu fiz uns pedidos lá na fogueira e agora aconteceu uma merda com o meu boy aqui, então. É isso, acabou. Mas aí, deixa eu contar. Aí a gente trocou o Instagram, a gente começou a seguir no Instagram. Aí, gente, eu abri o Instagram de Dani, Agapito, e ela tava lá fazendo umas coisas muito loucas, se jogando, cantando, falando uns negócios lindos. Eu falei, cara, que mulher é essa? Tô gostando disso aí. Falando umas poesias e tal. Aí fiz outra roda de rainhas em Curitiba, liguei pra ela e falei, Dani, eu quero que você comece a falar aquelas doideiras que você fala lá no teu Instagram, lá na minha roda. Ela foi pro meu curso, agora a última turma do Alto Amor a Dani fez, lindamente, e a gente se conectou, né, Dani? Mais ainda, foi assim. Então, performance, né, Cláudia? Eu li texto, inclusive vai sair em vídeo. Meu namorado já entregou o trilho, ele tá fazendo, ficou linda. Ele acabou de entregar ontem, mais de ontem. E é isso, a Thay, amiga minha, também vai finalizar o vídeo, vai ficar um babado. E aí, vão gostar. Sigam a Dani que vocês vão gostar. E a gente, além, às vezes a gente chora, às vezes a gente ri, mas assim, é autêntico. Cláudia, então eu queria, você trouxe uma poesia pra gente, da Clarice. Eu trouxe uma claricinha pra gente pra abrir esse momento, esse encontro, né, com essa praia maravilhosa, com essas mulheres e esses homens também que estão aqui nos acompanhando. Por que não? Então, vamos abrir com Clarice? É isso? Então, vamos começar com leituras poéticas. Aliás, gente, na pandemia agora, vou contar um negócio pra vocês. Eu tô escrevendo mais poesia
muito mais do que antes, né? Coisa particular, não do meu, do meu trabalho. Eu coloco tudo lá no outro Instagram que eu tenho, que lá eu ponho todos meus babados amorosos, tal, minha librianice toda. E estou fazendo também um curso de recitar poesias, tal. Então, assim, uma das coisas que eu falo para vocês, leiam em voz alta as coisas que vocês gostam. Se você gosta de um texto, de uma música, de um, uma poesia, leia em voz alta para você, sabe? É tão poderoso, é tão bonito isso, assim. Então, essa é a primeira inspiração que eu queria dizer, assim. Vai lá, sai do Instagram um pouco e lê para você o que você gosta, você se ouvir, bem poderoso. Eu vou ler uma coisa para vocês, para a gente abrir, acho que vai fazer bastante sentido. Posso ir? Pode, deve. Clarice Lispector, Se Eu Fosse... Não sei onde guardei um papel importante e a procura se revela inútil, eu pergunto. Se eu fosse eu e tivesse um papel importante para guardar, que lugar eu escolheria? Às vezes dá certo, mas muitas vezes eu fico tão pressionada pela frase se eu fosse eu, que a procura do papel se torna secundária. E eu começo a pensar, ou diria melhor, sentir. Não me sinto bem. Experimente. Se você fosse você, o que você seria? O que você faria? Logo de início, se sente um constrangimento. A mentira em que nos acomodamos acabou de ser levemente locomovida do lugar onde se acomodaram. No entanto, eu já li biografias de pessoas que, de repente, passaram a ser elas mesmas, mudaram inteiramente de vida. Acho que se eu fosse realmente eu, os amigos nem me cumprimentariam na rua, porque até minha fisionomia teria mudado. Como? Não sei. Metade das coisas que eu faria se eu fosse eu nem posso contar. Acho, por exemplo, que por algum certo motivo terminaria presa na cadeia. Se eu fosse eu daria tudo que é meu. Deixaria o futuro ao futuro. Se eu fosse eu, parece representar o nosso maior perigo de viver. Parece a entrada num desconhecido. No entanto, eu tenho a intuição que, passadas as primeiras loucuras da festa que seria, temos, enfim, a experiência do mundo. Sei, experimentaríamos, enfim, a dor do mundo, a nossa dor, aquela que aprendemos a não sentir, mas também seríamos, por vezes, tomadas por um êxtase de alegria puro, legítimo, que eu nem posso adivinhar. Acho que já estou até, de algum modo, adivinhando, que me sinto sorrindo também, e senti uma espécie de pudor. Se tem diante de tudo é grande demais. Então, gente, acho tão lindo esse poema, porque assim, escrevi um outro poema, não baseado nesse, mas que tem a ver com esse, que eu digo assim, que nem dá tempo da gente ser tudo, né? Que a integridade do ser, o Jung fala muito de ser íntegro, né? A gente fala para uma pessoa íntegra só poeticamente, porque eu acho que não dá tempo na vida da gente integrar tudo que a gente é, de tão enorme que a gente é. E de tanto que a gente se desconfigurou, né? Então, assim, esse final eu acho lindo, porque ela fala, né? Tem até um pudor de sentir, a gente olha uma coisa grande demais. E nós todos somos grandes demais. Né? Então, assim, eu estou experimentando ser eu. Cada vez mais, assim. E tá sendo uma estrada bem bacana. Clarice Lispector, né, meu bem? Tá, né? Começamos bem. Qual que é o nome do livro? Esse aqui tem vários, né? Mas... A Descoberta do Mundo. Aqui tem um monte de contos e poemas dela. Eu tenho um livro de contos, tá maravilhosa. Cláudia. Vamos lá, porque o Brasil quer saber, pelo amor de Deus, o que é que tem a ver Mundo VUCA
Ícones, Soft Skill, Volta Amor, Revolução Feminina. Explica, conte-me tudo, não me esconda nada. O que é que isso tudo tem a ver com a Massaropi? Porra, a Gapita, a gente colocou todos esses negócios lá que a gente tinha falado de mundo vulga, de soft skill, de Jung e tal. E daí eu olhei e falei assim, na real, cara, tem tudo a ver. Assim, primeiro, eu acho que grande lance, assim, ó, eu queria que até a galera pensasse aí se faz sentido pra vocês, tá, gente? Pense assim, vocês que estão aqui, assim, são pessoas interessadas, né, no mundo, interessadas em um novo olhar, eu acredito. Assim, o que que tem a ver, primeiro, o que que é mundo VUCA, né? Não sei se todo mundo sabe, mundo VUCA, a gente vem do inglês, né, diz que é um, mas é volátil, incerto, porque em inglês é uncertain, né, mas é volátil, incerto, complexo e ambíguo. Eu estudo o futuro do trabalho também, né? As tendências futuristas para o mercado de trabalho. Então, o mundo VUCA é como o mundo já é. Né? Alguém tem alguma dúvida depois desse coronavírus que o mundo é VUCA? Né? Porque falavam assim, não, o mundo é complexo, incerto, volátil. É, era uma coisa, não, a gente vê por causa da tecnologia. Sim, a tecnologia deixou ir. Aí vem o coronavírus e deixa o mundo VUCíssimo. Né? O mundo que era VUCA ficou muito VUCA. E a gente, em contrapartida, está aqui, né? Perdido nesse mundo VUCA, e uma galerinha desse tamanho, que somos nós, está aí meio ligada no desenvolvimento pessoal, está aí meio buscando, né? Uma maneira de não sofrer tanto, de não virar um robô abobado, né? Tendo um pau mandado de Facebook, de algoritmo, né? Que tipo, te dá um negocinho, uma propagandinha, você vai lá, compra, você vê a novela, aquilo é certo, você vê, tipo assim, hello, né? Mas a grande massa caiu nisso, né? Não, não tem muito como sair. Mas eu acho que essa maçaroca toda é que estamos num momento do mundo incrível, tá vivo, eu acho. Porque tudo que era hard, hard em inglês é duro, rígido. Então, tudo que era hard, que são as hard skills, a hard economy, o que é isso? Hard skill é todas aquelas habilidades que a gente aprendeu, que é a habilidade, tipo assim, de fazer uma coisa na faculdade, de aprender um código, de aprender uma língua, tudo que é, assim, muito baseado em conhecimento, baseado em título, né? Baseado em habilidade que você tem que fazer um curso para desenvolver. Isso é hard skill. Hard economy, a economia antiga, assim, ou quase antiga, né? Mas a economia, assim, de empresa, de carteira assinada, de ter emprego, de fazer carreira, tudo isso é hard, tudo isso é rígido. O que está acontecendo no mundo? A gente está indo para tudo que é soft. Soft skill, soft economy. Então, gente, está aí, né? De repente, a gente está... Eu trabalho da minha casa. Eu não tenho nem carro mais. Eu trabalho da minha casa... eu trabalho com Uber, eu pego uma bicicleta, né? Então, o que que é Uber? O que que é Amazon? O que que é iFood? O que que é Airbnb? Tudo isso é soft economy. É gente trabalhando sem aquela hierarquia tão grande, mas ainda tem, né? É gente trabalhando de formas alternativas. Eu sei que aqui no nosso país tem um outro lado que a gente tem que pensar nisso, que às vezes é uma... glamour, né? Essa coisa da liberdade. Mas, assim, é um caminho sem volta. O mundo tá indo para esse lugar. E as soft skills, gente, são as habilidades que a gente não aprende na faculdade, tá? Na escola. São as habilidades que têm conteúdo emocional. São as habilidades que a gente desenvolve com o nosso lado mais psicológico, né? Então, a empatia, saber ouvir, a comunicação também, saber falar, o gerenciamento do tempo, o gerenciamento das emoções, a compaixão, o acolhimento. Então, soft skill, eu não aprendi no colégio. Se vocês aprenderam, me conte o colégio que vocês foram, que eu vou indicar. Porque, assim, ninguém ensina pra gente, a gente tem que saber sentir raiva e saber lidar. Ninguém ensina pra gente que a gente tem compaixão. Ninguém ensina pra gente que legal colocar no lugar do outro. Colocam isso na escola de uma maneira rapidinha, assim, né? Não brigue ali, não, ele não, passa bem rapidinho, mas daí na hora H a vida não é assim. Então a gente tá num momento do mundo que tá tudo vindo pra esse lado. Só que, então, pensa bem, mundo VUCA a milhão. Nós todas construídas na hard economy e na hard skill. Olha o que a gente aprendeu. Aí, agora tá
mundo se virando para a gente ser soft. Energia feminina vindo de tudo. Eu costumo dizer, Dani, que esse vírus, o coronavírus, ele é feminino. Tá? Energia feminina, gente, é tudo que é sentimento. É, coronavírus é feminino, eu digo isso. Vou explicar um pouco. Assim, é, sentir é do feminino e fazer é do masculino. Né? Então, assim, é, poucas pessoas sentem as emoções, poucas pessoas lidam bem com as suas emoções. Mas fazer, todo mundo sabe, né? A gente vai lá e aprende a fazer. É o que a escola ensina a gente. É o que as pessoas acham que é sucesso, né? Um pouco hoje. Mas aí, agora a energia feminina que tem... Muitas mulheres também, você é uma que foi para o meu curso também, por causa disso, e quantas rodas de rainha. Eu sou uma mulher, estou na busca do meu resgate do meu feminino, resgatando ele, aí estou trazendo ele de volta para mim, né? É o quê? É saber acolher, não é vestir rosinha, ficar lá com flor na cabeça. O buraco é muito mais embaixo, se fosse isso, estava bom, né? Mas, assim, o grande lance da energia feminina é saber... sentir e confiar que essas emoções estão trazendo coisas para a gente aprender, para a gente fazer. O grande lance da energia feminina é ser mãe de você mesma, a grande mãe de você, de tu, né? Tipo assim, é você se perdoar, é você se acolher, é você não soltar da tua mão na hora da merda, é você ficar ali contigo. Daí, se você tiver o auto-amor como revolução, né, como eu falo, você vai conseguir começar pegar na mão dos outros direito, você vai conseguir começar a enxergar, né? Então, isso é bem Jung, tá, gente? Só para ilustrar. Veja aqui, energia feminina, Jung, que é esse estudo da energia, né? Esse estudo da integridade do ser, do indivíduo, da pessoa virar, se reconfigurar e tal, e o mundo, gente, está se reconfigurando, né? A gente foi para esse lado hard, batemos com a cara no vidro. E agora, ó... E eu brinco que o vírus é feminino porque, pensa bem, gente, esse vírus, ele não veio com metralhadora, derrubando prédio. Ele veio assim, nossa, lá na China tem um vírus. Ah, pois é, será? Aí, daqui a pouco, nossa, no Brasil, eu lembro que eu entrei em quarentena e eu fiquei entendendo o coronavírus 3 dias antes, de repente veio. Ele fez o quê? Colocou todo mundo quieto. E me cair. Femininamente. Semente, lua, mistério. Tá todo mundo em casa sentindo agora, gente. Tá todo mundo sentindo. Então, a maçaroca, ela não dá pra desamarrar e pra entender que é uma coisa só, gente, que a gente tá vivendo? Fez sentido? Sim, sim. Paula, você tinha até comentado comigo numa conversa que a gente teve, de que alguns gestores estão pirando, né, nesse momento, com a famosa, uma outra habilidade que imagino que também seja uma das pontas aí para os próximos tempos, que é a inteligência emocional, né? Então, esse confinamento, essa mudança no próprio sistema, né, capitalista, que se mantém de certa maneira e agora veio essa bomba aí para que a gente tem que ser criativo, pensar em soluções, coisas que não vinham sendo feitas, repartir os pães, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, dessas gestões, desses gestores, o que, que eles podem fazer nesse momento, porque é difícil, né, você sair de um modus operandi, né, de um pensamento, e agora, desintegrou, o que eu faço? Como é que eu não viro? Total, cara, porque assim, eu trabalho, né, e muitas clientes minhas que estão fazendo processos comigo chegam, tipo, exaustas e muito chateadas porque os seus gestores, imagina, sei lá, uma puta multinacional, não vou falar nomes aqui, mas uma multinacional, uma empresa enorme de 500 funcionários, de repente está todo mundo em casa e o cara que tinha uma equipe de 40 pessoas ali no escritório, incrível, daqui a pouco ele está lá. Filho no lado, com a mulher do outro, com o cachorro, não sei o quê, tendo que cozinhar, limpar, e o bicho tá aqui, ó, com todo mundo em casa e ele tendo que pegar, né? Porque as empresas com medo também. Daí muitas mulheres me contam que, tipo assim, os gestores, não todos, né, mas eu tô dando um exemplo do problema mesmo, muitos gestores chegam, tipo assim,
pé na porta, ameaçando, falando, se vocês não fizerem, vai acabar. Ou, tipo assim, eu tô mal, eu tô com coronavírus. Assim, teve uma que aconteceu isso, assim. Então, soft skill zero. E o que que acontece? Esse cara ou essa cara, assim, tipo, destruídos emocionalmente, né? Não estão sabendo lidar consigo mesmo, e eles estão passando um nível de estresse para as equipes horrível. E essas equipes que já estão em dificuldade de energia, porque todo mundo sabe que ficar no Zoom o dia inteiro, cara, cansa pra caramba. É muito diferente, né? O nível de atenção que a gente tem, tem altas pesquisas muito legais que explicam por que o virtual cansa tanto agora, né? O nível de estresse que a gente está, e a gente está com medo de morrer, mesmo quem pensa que não está, inconscientemente, está no negócio, cara. Morreram 1.200 pessoas ontem no nosso país. Você não sabe se você vai pegar o vírus ou não. Tua mãe, teu pai, teu marido, quem você ama, né? Então, assim, tá todo mundo assim. E essas pessoas, eu digo só uma coisa, por isso que o meu trabalho de levar o autoconhecimento para as empresas é muito importante, assim, o meu e de tanta gente que está querendo começar a fazer isso. Porque o gestor só vai dar soft skill que tem. Então, assim, se o cara não tem um processo bacana dentro dele, ele não vai passar isso para a equipe dele. Ele vai dar porrada na equipe. Porrada virtual. Né? Então, assim, ele está no hard. Ele está no hard. Né? E o que que a gente mais precisa, cara, agora no meio da pandemia? A Singularity University tem pesquisas grandes, eu estudei, depois fiz um curso muito legal aqui no Brasil também, do futuro das coisas. Sim, é a habilidade número um. O Yuval Harari, se você leu, e o Yuval Harari, que é o cara do Sapiens lá, do 21 Lições para o Século 21, que é um livro bem bacana, ele fala a habilidade número um para o desenvolvolvimento pessoal o cara que tem soft skill, o cara que está no processo de desenvolvimento pessoal, ele vai para o mundo VUCA respirando, ele vai sobreviver lá na frente. Porque ele fala uma coisa bem ruim, bem chocante. Ele fala que tem uma massa de inúteis, olha que forte, uma massa de inúteis que vai se formar no planeta. São pessoas, gente, não é pouca essa massa. São pessoas, Dani, que não vão dar conta de mundo VUCA. Então elas vão virar robozinho, tipo, elas vão virar pau mandado ali, vão ser aquelas pessoas que talvez o governo vai ter que dar aquele salário mundial lá, aquele incoming lá que chama, ou são as pessoas que vão ficar, tipo, mal, né? E a hora é agora de lidar com isso, agora, porque o mundo tá fazendo essa volta, a volta da espiral, rolando nesse momento que a gente tá vivo, assim, sabe? Então, assim, as grandes empresas estão vendo agora na pandemia, eu acho, a importância em o desenvolvimento das soft skills nos funcionários. Os gestores, claro. Gente, trazendo uma curiosidade, Cláudia, não sei se você sabe, tem um documentário rolando, eu assisti esses dias, que é um documentário do Chico Xavier, não foi feito pelo Chico, mas traz umas mensagens que o Chico tinha mandado lá atrás, num programa que chamava Pinga Fogo, que foi um programa, se não me engano, de maior audiência até na história da televisão, que todo mundo estava ligado naquilo, e falou que a data limite do mundo era 2019. Ela falou que era a data limite, depois desse momento, se não houvesse uma mudança estrutural, humana, né, para um outro lugar, um lugar de respeito à natureza, um lugar de a gente saber estar na Terra sem corroer demais, porque a gente está avançando por apocalipse, né, meu bem? Coisa arrancando planta sem poder respirar. Então, assim, eu achei muito louco isso, que é uma coincidência para quem acredita em uma verdade, né? O mundo não acabou, mas que o bicho virou de cabeça para baixo. Virou. Pois é, menina, ele virou. E o que que isso está significando para você, essa quarentena? Você está passando a quarentena sozinha, né? Cara, alguém aí que tá passando a quarentena sozinha, levanta a mão aí que eu quero saber. Gente, é uma coisa louca, né? Porque assim, você também? Ó, legal. Eu vou dizer uma coisa. Eu conheço
muita gente, que, porque eu tenho muitas amigas que moram sozinhas. Sei lá por quê. Enfim. É, eu estou separada há 4 anos, né? Então, faz 4 anos que eu estou morando sozinha. Uma libriana é, não é uma coisa fácil, né? Digamos assim. Eu namorei depois, mas não me aninhei com ninguém ainda, né? Mas esse dia vai chegar. Mas, assim, eu acho... E eu tô numa boa na quarentena sozinha. Eu tô bem melhor que muita gente que tá acompanhada. Claro que tem gente que tá acompanhada super bem, mas entende o que eu quero dizer, assim? Que eu vou dizer o que aconteceu comigo na quarentena. Claro que eu fiquei assustada no começo, não sabia. Eu tenho pai e mãe, meu pai tem 80 anos, minha mãe tem 77 anos. Então, assim, você fica com medo dos idosos, né? Tipo, sei lá. Esses medos todo mundo tem. Mas quando eu vi que a coisa, tipo assim, eu moro no Rio de Janeiro, eu tô no meio do babado aqui, né? Do babado. Sim, o Rio já é um lugar totalmente especial, o Rio tem as comunidades, o Rio tem coisa que lugar nenhum tem, né? O babado aqui tá pesado. Viu que os caras foram encomendar respirador e eles roubaram encomendando respirador. Tipo assim, surreal os políticos do Rio, né? Então, assim, o Rio é maravilhoso, eu tenho muito amor pelo Rio, mas o Rio é pisciano, né, gente? É aquela coisa de, tipo, são os opostos ou o design, assim. O Rio não é para os fracos. Eu sei que tu é pisciana, gata. Sabendo. Assim, mas o Rio não é para... Eu tenho lua em peixes. O Rio não é para os fracos, porque o Rio, você vê, coisa mais linda do mundo, porque eu acho que é a cidade mais linda do mundo, e você vê a cidade mais horrível do mundo. Né? Então, assim, você vê tudo aqui. Mas, voltando, eu mergulhei num mar de mim mesma nessa quarentena, sabia? Isso que eu fiz, porque eu, no começo eu falei, porra, esse negócio não vai acabar, né? Não vai, tipo, ser rápido. Daí eu peguei, comecei a sentir essa coisa assim, né? Então eu tô sozinha, mas eu não tô solitária, eu tô sozinha, mas eu tô com vocês, assim, tipo, aqui o tempo inteiro. Eu tô conectada com a minha força superior o tempo inteiro. É, eu não tô triste. Eu tô calma. Eu vou dizer um negócio pra você. Sério, agora, assim. Desculpa aí se alguém achar que eu sou um pouco exagerada, mas eu já tô programada pra ficar em casa até o final do ano, cara. Eu não acho que... Assim, que isso vai... Que esse ano essa coisa vai voltar. E eu acho que essa... Quem tá sozinha... Quem está sozinha aí de vocês, meninas, também... É por acaso que a gente está sozinho. Né? Eu pensei isso. Porque o universo me colocou na pandemia sozinha. Eu tenho tarefas a fazer comigo mesma. Mergulhada no meu ser, rolando assim altas coisas, e eu tô tipo dançando, fazendo coisa, eu voltei para lugares que eu tinha abandonado, eu tô experimentando coisas novas, tô escrevendo mais, tô falando com pessoas que eu amo e que fazia séculos que eu não vi. Então, assim, eu tô mergulhada no meu ser. Então, quem tá sozinha, pensa aí. Não é por acaso que tu tá sozinha, cara. Aproveita. Outra coisa que o Yuval falou no livro, né, dos 21 dias, era a meditação como um eixo. Um dos principais eixos também para os profissionais do próximo milênio. E você faz até uma diferenciação, Valdo, do emprego versus trabalho, que existe. Ah, é. E é bem legal. Legal. Sim, o Yuval Harari, o nome do livro dele é 21 lições para o século 21. E a 21ª lição que ele fala que é a mais importante é a meditação. E ele é meditador Vipassana. É, também sou. A Vipassana é aquela meditação que a gente tem que ficar no retiro 10 dias lá em silêncio e tal, para aprender a meditação, uma meditação bem profunda, né? É, eu fiz também, é maravilhoso, assim, é transformador, é muito legal. E eu tenho certeza, assim, eu sou uma meditadora e, assim, eu não teria nunca chegado no lugar que eu cheguei, espiritualmente falando, né? Assim, meu ser, que eu tô feliz com meu ser hoje, se eu não tivesse a meditação, o autoconhecimento. E a pandemia sem meditação ia ser complicada também para mim, viu? Porque ela me reconecta, né? E esse lance, Dani, do trabalho e do emprego também é do Yuval, né? Que eu aprendi um pouco com ele, aprendi na vida, né? O que a gente tem? Eu tive um emprego,
na mesma empresa, gente, 19 anos. Eu tinha um crachazinho que falava que eu era. Quando eu tirei a porra do crachá e coloquei na mesa, eu olhei e falei, quem que eu sou agora sem esse título? Foi complicado, assim. E eu que escolhi sair da empresa, né? Então, quando eu pensava em tirar aquele crachá do peito, eu falava, o que que eu vou pôr no lugar desse crachá? Eu fiquei 20 anos com aquilo, né? E eu pedi para sair, mas eu poderia ter sido demitida, e como muitos foram, e se eu tivesse sido demitida? Como muitas pessoas saem, né? Então, essa história de você se apegar ao teu emprego é hard, é duro. Quando te arrancam, cara, arrancam o teu mundo, porque você baseou a tua vida no emprego. Pode, minha opinião. A gente é muito mais que o emprego. Né? Agora, pensa no teu trabalho. O trabalho é o teu ser. Né? Tudo bem, eu tenho trabalho. Hoje eu estou trabalhando na gig economy, sozinha, autônoma, em casa. Mas assim, eu vou com o meu trabalho para qualquer lugar do mundo. Porque o meu trabalho está em mim. Olha a diferença. O emprego, eu estou no emprego. Se ele me tira, eu caio. O trabalho está em mim, dentro de mim, e aí me tira, é meu. Né? Então, o futuro do trabalho diz isso, se apegue não, né? Mas se conecte com o teu trabalho, mesmo que você tenha um emprego, entendeu? Porque se você está conectada com o teu trabalho, mesmo que você tenha um emprego, se esse emprego sai, muda, vai, volta, está aqui, ó, você. Né? Então, as habilidades estão lá. É, e não os cargos, eu falo isso. Você não tem que ter cargo. Ah, eu sou supervisor. Não, não, não. Não, a habilidade que você tem para ser supervisor. Esse teu segredo é aqui que mora a curva. Né? Eu entendi as minhas. Eu fiz uma processão, assim, porque eu também não sabia, gente, o que eu ia ser quando saísse da escola. Falei numa escola. E o meu processo foi enorme. Eu tive que descascar meu cargo até chegar nas minhas habilidades. E quer saber? Estavam escancaradas e eu não via. Eu tava bitoladona. Então, assim, é um bem legal esse processo. E o amor também vai mudar, né, Cláudia? Uma coisa que a gente tinha conversado. Nesses tempos aí, com o aplicativo de paquera em casa, como que tá esse babado? Pra se virar nesse ano aí, né? De se relacionar dessa forma aí. Vai com 18 de repente, como é que vai? Cara, eu tô assim. Mudou? O amor já mudou, eu acho, sim. Pensa bem, gente, pensem bem uma coisa. Hein, vocês que estão aí com seus cobertores de orelha, aí, com seus amores, tudo garrado aí, a Dani, a Glaus, que estão aí, que se amam, estão juntos, porra, que sorte, você. Teu amor tá longe, né, Dani, que eu sei, mas enfim. Mas sei lá, mas quem tá amando, que bom. Então, assim, vocês já estão salvas, né? Salvas, entre aspas, que eu digo assim, cadê o clique, né? O match. Tem um monte de gente que tá bem. Veja bem, gente, o que eu acho, assim? Cara, eu escrevi dois textos agora. Dê uma olhada no meu Instagram, Cláudia Libia, meu Instagram, pra quem não conhece. Assim, eu escrevi dois textos muito profundos, assim, eu acho super legal a gente pensar nisso. Cara, o amor tava indo para um amor, relacionamentos, né? Eu acho que tava indo para um buraco muito sinistro, cara, o relacionamento, assim. Eu acho que esse negócio do coronavírus, dessa grande revolução que tá acontecendo no mundo, tá quebrando, né? O amor tava ficando hard. Você já viu um amor hard, cara? Não tem hard love. O amor é soft, né? O amor é água, é sentimento. Então, assim, eu acho que a gente vai ter que pensar bem. Vou contar um negócio. Eu tô solteira, né? E eu não estava nos aplicativos de paquera fazia um tempo, que eu não gosto muito desse babado. E bem na quarentena, dois dias depois, falei, gente, vou entrar no aplicativo. Minha amiga me deu uns babados novos, tal, entrei no aplicativo, vou contar um negócio. Pensa bem, gente, o aplicativo tá bombando. A gente fala lá no aplicativo, antes a gente falava um pouco, passava pelo WhatsApp, pro WhatsApp, encontro, sexo, sabe Deus o que ia acontecer. A gente entretia o outro, né? Porque a gente faz assim, passa pelo WhatsApp, daí já fala que vai sair, daí a gente vai sair, a gente vai. Há coisas que distraem o amor. A gente vai vestida para matar, no bar, na balada, salto alto, viagem, carro, tal, já transa com o cara, trepa, tal, o cara já fica
a gente fica se alimentando disso, e daí, tipo assim, acaba rápido também, daí você fica mal, ou alguém fica mal e tal. Agora, pensa bem, tem que falar com o cara, tem que conversar, não vai ter... Gente, eu, pelo menos, não vou sair transando agora, sim, não vai rolar. Se o cara tem coronavírus, não vou, vai ter que esperar. Mas vou te contar, tem que conversar, entendeu? E aí, tive dois encontros, Dani, tive dois encontros. Mas calma, gente, olha o tipo de encontro que eu tive. O cara mora aqui perto da minha casa, fui passear na lagoa com o meu cão, ele foi com o cão dele na lagoa. A gente se encontrou na lagoa, deu oi, assim, de 2 metros. Andamos uma hora conversando. Conversão, não deu um beijo na boca, deu um abraço. É? Então, assim, teve que rolar um negócio mais profundo. O outro cara, gente, ele foi no mercado, os dois moram mais ou menos perto da minha casa, né? Ele foi no mercado e foi comprar pão. Aí a gente combinou que a gente ia se encontrar ali um pouco no caminho para se ver. Aí sentamos no banquinho ali, demos um papinho. Tal. O que aconteceu? Um já sumiu. Porque assim, acho que ele achou que daí, né? Não sei, um já foi. Um não rolou. E o outro a gente está conversando. Então, assim, estamos conversando, fazemos um. Quando que a gente vai beijar na boca, eu não sei. Mas eu penso assim, cara, talvez, quando eu for encontrar esse cara e beijar na boca e transar com ele, vai ser muito profundo, vai ser muito legal. Se for, né? Não sei. Entende o lugar que eu tô falando? A gente vai ter que tratar o amor com o respeito que o amor merece. Nós, rainhas, vamos ter que ser escutadas, o cara vai perguntar da gente, a gente dele. Então, assim, a gente está indo para um outro lugar. Eu espero, do fundo do meu coração, que o amor volte para o lugar dele. É de profundidade, de conexão, de energia, de alegria. Sabe? Pare aquela... Que tava assim, epa, vai, vem, isso aqui é bar, tá, acaba, todo mundo chora, ficando todo mundo chorando no amor. Assim, eu tenho essa visão pandêmica amorosa sobre o amor. Visão pandêmica é maravilhoso. O que você acha? Não tá indo para um lugar bom? Tá indo, acho que a gente tá indo para um lugar de cura, né? Saindo com essa primeira carga aí do... Não que o karma pode ser bom, mas enfim, de daquela sofrência para não, vamos se ver aqui, a gente tá trancado nesse babado, vamos ter que refletir, até um topico, vamos ver o que é que rola. Menina, você me falou um negócio também interessante sobre o amor ainda, sobre esse tema. Da menopausa. Você fala nos cursos. Como é o amor depois da menopausa? Como que isso te transformou enquanto mulher? Eu não quero saber. Só uma pequena pausa antes da menopausa, antes de você comentar. Eu vi um babado aqui da Dani, minha xará, que ficou 24 anos em uma relação. Isso é muito tempo. 24 anos. 3 anos solteiro. Que legal! Depois tu fala da Grau. Nós vamos continuar. Ah, olha aí, ó. Tá vendo? É, olha aí. Eu quero saber se tá com a Grau na quarentena, como é que está indo. A Dani tá amando a Grau. Aí, uma boa. A Dani é a Gante que falou isso? Eu não vi? Olha lá. Que legal. Dani, tu teve que dar volta pra achar teu amor, hein? A gente tem que dar... E todos são amores, né, gente? Um pouco, assim. Eu honro muito os meus ex, assim. Porque, cara, cada ex que eu tive, eu fui melhorando, assim, sabe? Eu fui subindo degrau, eu acho. O primeiro ex foi um horror, daí o segundo foi melhor, daí tal. E o meu último namorado, cara, era um cara... Arrasou ele. Ele era um cara incrível. Então, eu acho que cada namorado que eu arranjo, eu penso, cara, eu tô indo no caminho certo. Os caras estão melhorando. Então, assim, eu acho. Mas o que a gente ia falar da menopausa? Menopausa. A gente nunca falei tanto da menopausa quanto nesses últimos dias, sabia? Incrível isso. Então, eu conto a história que eu entrei na menopausa, gente, foi assim, eu me separei com 45 para 46 anos. E daí eu fui à ginecologista e ela olhou para mim, não no mesmo dia, tá? Mas assim, ela olhou para mim e falou, um dia eu tava lá, devastada, acabada, toda fodida lá, porque tinha me separado, não queria me separar e me separei. Tinha saído de casa, tinha acabado de sair de casa, fui na ginecologista, ela virou pra mim e falou assim, ô Cláudia, seus hormônios estão indo muito baixos, você está em pré-menopausa. E eu falei, cara, tô fodida, separada e velha.
Foi meu pensamento, Dani. Olha só como que a inconsciente coletiva Jung, o que que fizeram com a gente? Enfiaram a nossa cabeça aqui. É, uma pausa. Fudeu. O que falaram? Ah, foi uma processão, assim, eu já estava no autoconhecimento e tal, né? E eu tenho uma coisa muito legal, assim, que eu já tinha feito as pazes com a minha menstruação, cara. Eu já estava lá amando ficar menstruada, tava toda conectada com meu sangue, lá jogava meu sangue na floresta, cuivava com as lobas, tava lá toda mulher que corre com os outros. Eu falo, gente. Não, mas assim. Menstruada dançando na floresta. Tava lá dançando na floresta. Não, porque eu fui uma mulher que antes tomava pílula para não menstruar. Eu tinha ódio de menstruar. Eu vim desse lugar. Aí eu falo que chega perto dos 40 anos, começa a bombar as merdas que a gente fez antes. Ou a gente conserta, Jung fala metade da vida, ele chama de metade da vida, né? E ele fala, ou você começa o teu processo de individuação, que é tomar conta da tua vida, ou você vai se ferrar. E as sombras, cara, começam a sair pelas orelhas. Daí eu já tava nesse processo bacana. Então eu acho que a minha menopausa foi sendo muito legal, porque eu fiz as pazes. Minha menstruação, sabe? Então eu dou essa dica pra vocês aí, teenagers. Mas a menopausa, né, tem uma coisa linda que eu acho, que eu aprendi também. Espiritualmente falando, tá? Espiritualmente, energeticamente falando, junto com o nosso sangue, todos os meses, sai energeticamente todas as coisas que a gente não dá conta. Por isso que a menstruação é tão poderosa. Se você estudar um pouco de Jung mesmo, ou de sagrado feminino, que às vezes esse nome é meio ruim, mas essa vibe, tipo, a menstruação é o momento de você deixar ir o que você não quer mais e tal. Na menopausa, cara, você entra na energia da anciã, que significa, tipo, bruxa porreta, significa que você não tem mais nada para jogar fora, que você tem capacidade de lidar com do que você é. Isso é a menopausa. E eu tô entendendo isso na pele agora, mas na porrada. Por quê? Porque o mundo inteirinho, toda a estrutura do mundo joga contra isso. O que fizeram com a gente, Dani? O que fizeram com o feminino, cara? Queimaram a gente na fogueira. Tudo que é potência no feminino, tudo que é potência, a menstruação é um lugar de potência. Ah, é nojento, é ruim. A mulher na menstruação é poderosa, TPM, calouca, estressada. Né? A mulher é acolhedora, a mulher sabe fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Isso é energia feminina. O que que a gente é? Maluca, que faz tudo, fala, fofoqueira e tal. Então, o patriarcado pegou. É menopausa, que é o lugar. A gente dá conta da porra toda? A velha, a louca, ficou velha. Acabou. Então, pegaram tudo que é feminino potente, ridicularizaram. O patriarcado ridicularizou toda a potência feminina para dobrar a gente, né? Então, assim, eu acho que tem uma recuperação agora e eu tô nesse lugar e conheço muitas mulheres na menopausa que estão potentes. E, cara, vem um negócio que a gente só lia no livro. Eu só lia esse negócio no livro. Então, maturidade emocional. E eu, que porra é essa? Cara, eu tô começando a sentir o que é a maturidade emocional, que é você não se desesperar, é você ter fé em você, que é você entrar nessa energia feminina de vai dar tudo certo, sabe? O caminho, não sei como vai ser, mas é pensar isso de mim, pensa, tá tudo bem. Então, é uma maturidade emocional que eu tô começando, né? Tô começando, gente. Mas ela existe e é na menopausa que ela mora. Eu gosto muito de falar para vocês que estão vindo, né? Se tivesse uma mulher mais velha que tivesse me dado, sabe, umas boas dicas da menopausa, teria sido mais fácil para mim. Eu entrei na menopausa perdidaça, assim, perdidaça. Mas não tô mais. Tô feliz agora, tô potente, viu? Agora, envelhecendo, cara. Envelhecendo, sabe? Morro de saudades do colágeno, da bunda mais dura e tal. Verdade, eu tenho assim, eu ainda tô naquela 40, 50 anos, a gente ainda, né, tem o corpo, mas, entendeu? Tá no meio,
vejo assim. Eu morro de saudades, porque eu olho para mim e vejo que eu estou envelhecendo. Mas eu estou perdendo algumas coisas, que é essa, tipo, a bunda dura, o peito, sei lá, o que, a ruga e tal. Mas eu estou ganhando no que importa para o fim da vida, né? Para essa segunda metade da minha vida. É ficar no meu lugar, é cuidar de mim, é ficar bonita com a idade que eu tiver, sabe? Sem querer me entupir de coisa para ficar gata, sabe? Gata entre aspas, né? Porque fico 50 querendo ter 30, você não fica gata, né, cara? Você fica esquisita, eu acho. Então, assim, tô num lugar bacana. Eu espero que as mulheres não fiquem... Porque a gente faz isso para agradar os homens, né? Bota botox, bota peito, bota... não é para agradar a si, é para agradar os homens. Ou as mulheres, né? Elas gostam. Então, assim, cara, para que o feminino comece a honrar a envelhecer. Envelhecer é uma honra. É uma honra envelhecer. Uma ótima, Vitor. Tem ver, pensa, maravilhosa. A gente tem viu ao vivo. Você fala tudo isso, gente. Mulher é uma boa, né, Cláudia? Sim, mas eu gosto de falar, sabe? Que eu tô envelhecendo para não ficar negando, sabe? O meu corpo tá envelhecendo. E é isso aí. É isso aí. Beleza, com muita luz. Vamos fazer uma pausa dramática para ler aquele texto? Eu escrevi um texto, né? Para hoje. Lê. Eu amo. Eu vou levar até a luz. Minha irmã está fazendo alguma coisa muito estranha ali embaixo dos lençóis. Sabe o que eu acho? A gente está falando de potência, Dani. Você, com as suas criações, você é muito potente. Então, mostra a tua potência para nós. Eu vou até desligar o meu mic. Tá. Gente, eu escrevi essa semana, porque, assim, eu tive uma vivência no Rio de Janeiro, Cláudia, também, e eu passei um tempo morando em Botafogo, que dava de frente ao Morro Santa Mar, e era um lugar que sempre aconteciam coisas, assim, bastante baile funk, né, até de manhãzinha cedo, mas bem cedinho, assim, tava rolando, babado, e eu sempre ficava olhando, ver o que que acontecia ali, sempre tinha uma novidade naquele morro. E aí me veio uma inspiração misturada com o nosso momento. Eu vou ler esse texto. Que tem a ver com o Rio, mas tem uma fábula que eu criei aqui também. Minha irmã já está orando. Pode orar aqui, que vai ser babado. Vou ler meu texto. Vou mostrar o Brasil, tá bom? Vou me concentrar. Chama Nossa Senhora Alienígena. Rio de Janeiro. Morros verdes com feridas expostas de gente. Um líquido verde escorre pelas escadarias. Alguns pés descalços dançam, mesmo assim. De repente, bum! Todas as luzes elétricas se apagam, um manto coberto de estrela consola os olhos. Estamos soltos, mas não estamos livres. Alguém grita do alto. Lá embaixo, apartamentos empilhados de gente, silêncio. Lá embaixo, tudo é feito de forma silenciosa. Todo mundo deveria poder dar ao luxo de fazer silêncio, às vezes. Fim de noite. Abro os olhos na fresta de 1 centímetro, todos os outros estão dormindo. Foi quando rompeu um clarão no meio do céu e dele desceu uma ave-mãe, com seu neném púrpura nos braços. Alguma espécie de Nossa Senhora alienígena chora. Será que o leite materno secou da fonte que outrora jorrava em algum universo paralelo dentro do espaço sideral? Uma cuia de gente muda leu o céu, de mães atrás. Olhos esbugados. Todos são testemunhas. O pessoal do morro está mais perto de Maria. Acho que ouvem melhor. Morro um pedaço de carambola. Maçã. Não é minha fruta favorita, mas é o que tem para hoje. Nossa púrpura senhora, aqui na terra não tem leite para o menino Jesus alienígena. Serve leite de vaca? Alguém grita. É uma menina. E 3 rainhas vão acompanhar os primeiros passos dela. Não posso ficar, por isso eu choro. Destino é morrer pegada na cruz. Mesmo assim, espero que façam tudo para que isso não aconteça. É minha filha. É Deus também. É uma extraterrestre. O planeta acende aos poucos. E o leite? Então, e o leite? O leite primordial. Muito louco. Primeira vez que eu li esse texto aqui, dando aquela gaguejada, mas um texto falando de uma invasão mesmo, alienígena, né?
superando as expectativas. A gente viu todo esse tempo pichado nos muros que Jesus voltaria. Eu imaginei essa situação de voltaria sim, mas como seria essa recepção para uma menina chegando aí? É uma menina, vocês vão criar, e aí? Como é que fica essa mudança do masculino aceitando a divindade que é uma mulher chegando para essa nova era aí, né? Então, foi isso, gente. Ai, Dani, que lindo, cara, isso. E eu... Ah, quem tá... Quem, a Chiama mora no Rio. Tem mais gente do Rio aí? Cara, assim, olha, e o Rio é... Isso você traduziu tão lindo. Eu achei tão lindo, porque... Aquela música, né? O melhor e o pior do Brasil, né? E o Rio é o melhor e o pior do Brasil. Então, assim, essa coisa toda das comunidades. Eu achei tão linda essa parte que você falou, três rainhas cuidam dela, né? O que você quis dizer com isso? Porque eu tive a leitura de tipo, pó, mãe e filha, tudo mãe solteira que os maridos não cuidam, é isso? É que dentro da tradição cristã, sempre eles trabalham com a tríade, né? O Pai, Filho, Espírito Santo, todos homens. E tinha os três reis magos também, que eram todos homens, que iam entregar os presentes. E eu pensei, e é engraçado, e a gente tem a história da Bela Adormecida, que tem as três fadinhas, né? A Aurora, a Flora, a Primavera, que entregam um presente para a Bela Adormecida, mas ela não é Jesus, ela pensa porque espeta o dedo na roda, e um homem dá um beijo nela depois de 100 anos, aquele sofrimento, coma. Enfim, eu pensei que não, e aí, como é que faz? E se esse chega nesse momento de quarentena, décima nave, chama Maria com uma menina nos braços, e aí são três rainhas ao invés de três reis magos, e muda toda a lógica. Ah, entendi, olha aí, onde é que eu fui, olha onde é que eu fui, né, o meu inconsciente tá, mas também tem a ver com isso, porque assim, quem cuida das crianças são as mulheres, os caras não cuidam das crianças. Poucos pais são presentes hoje em dia, ainda é assim, cara. E o leite, né? O leite? Muito interessante a coisa do leite. Eu já estava pensando que a gente tem a capacidade de nutrir, né? Isso que o futuro é feminino, cara, porque o futuro, a hora que a gente fala aquela camisetinha, né? The future is female, que a galera que usa não sabe o que é, eu acho. Assim, cara, o feminino não quer dominar o mundo, o feminino não quer dominar nada, o feminino quer transformar. É isso que a gente precisa, porque se a gente dominar o mundo, primeiro os homens dominaram, se a gente dominar agora, depois eles vão tirar da gente, a gente vai ficar nessa guerra eterna. Porra, chega, né? Não vamos dominar, vamos transformar. Tá tão transformando, né? Sim, acho que é esse que é o verdadeiro feminino, né? Sim. Estamos nos aproximando do fim, né, Cláudia, desse bate-papo. Algum tem alguma coisa, quer falar alguma coisa, quer abrir esse vídeo, dizer alguma coisa? Vamos preparando a vela, a próxima vela, se você tem uma velinha em casa. Ai, a gente esqueceu de falar para ela, se vocês querem, né? Eu falei no... Na vou pegar a minha que tá aqui do lado, peraí. Aí, no livro, a Abana fala desse espírito que é feminino, a força feminina presente na tríade celestial, mas o patriarcado nunca aceitou, por isso colocou o Pai e o Espírito Santo. Interessante, eu não sabia disso, que tinha essa passagem no livro. É. Ela tem que lembrar amanhã. E o masculino não gera... É, o masculino não gera vida. Ele contribui ali. Eu queria também ler quando a gente tiver... Tem alguém que não... Todo mundo aqui é menina? Tem algum menino na área? Temos um menino. Legal. Que sabe, meninos, eu queria dizer isso também. Não sabia se tinha algum homem aqui ou não. Porque, assim, quando a gente fala tanto de energia feminina, os homens também têm, né? Yin, yang... E a energia feminina dos homens... Lembra daquela música do Super-Homem, do Gilberto Gil? Ah, eu acho tão linda. Assim, a hora que os homens aceitam, né, a sua porção feminina, né, a sua energia feminina também de acolhimento e tal, cara, é assim... São esses homens que a gente tem que ter no poder, por exemplo. Né, no poder, entre aspas, né? Porque aí não é nem poder. E eu quero ler um texto em homenagem ao feminino, bem curtinho, de um minuto. Com a vela acesa... Porque, ó, quem não tiver vela aí, acende a luz do seu coração. Uma vela de 7 dias.
A gente faz esse símbolo, né? É mais uma coisa do Jung, né? Simbólico, né? Tipo assim, ai, que adianta acender uma vela? Não é que adianta acender uma vela, mas é um símbolo, né? Você quer falar alguma coisa, Dani? O que é que eu fale? Como é que você quer fazer? Eu quero fazer esse babado, você escreveu pra gente. Deixa eu colocar aqui pra cá pra aparecer a luz. Sabe que eu sempre faço nos meus cursos, a gente sempre começa, né? A Dani que tá lá no meu curso sabe. A gente começa assim, acendendo uma vela juntas, porque a luz, né, tá em mim, compartilhada com a luz que tá em vocês, enfim. E claro, vocês já viram isso, né? Quando a gente coloca uma vela na outra, quando a gente compartilha a luz, o que que acontece quando se gruda uma velinha na outra? A luz aumenta, né? Ela potencializa, assim, né? Então, eu quero oferecer, né? Quero fazer como intenção aqui para todas vocês, todos vocês que estão aqui, e a luz que está em mim, que habita em mim, a luz que habita em vocês, que a gente se ilumine mutuamente, né? Que termos trocado aqui, obrigada por vocês terem me escutado, estarem comigo, que a gente possa energeticamente aí se ajudar e se iluminar. Eu queria ler sobre o que eu acredito, esse texto é meu, é autoral, sobre o que eu acredito que é um feminino. É o seguinte, o meu feminino entendeu. Não adianta só falar manso, vestir cor de rosa. Não adianta ter filho, botar flor no cabelo, rodar a saia, dar mão para as amigas, se por dentro eu não for minha. Nutrir, gerar, acolher, receber, são verbos da energia feminina, arquétipo sagrado. Todos foram manipulados pelos podres poderes. Tudo que é feminino na essência foi rotulado de fraqueza. Eu cresci lutando, negando minha vulnerabilidade, doando, afastando, defendendo, desconfiando. Fazendo, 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 sem sentido. Assim, eu me perdi tanto, me endureci, protegi, virei uma fortaleza. O feminino é água, não é pedra. Eu estou me desmoronando. Todo dia eu tiro uma rocha do meu peito. Todo dia eu me inundo um pouco mais de mim. Feminina. Tão feminina eu quero ser, eu não precisarei mais batalhar para vencer. Aliás, nem vencer eu precisarei. Esse lugar que eu quero chegar, gente, sabe? Que eu não quero batalhar, eu quero entrar no fluxo da vida. Não quero vencer, sabe? Vencer isso, vencer aqui. Eu quero ser, né? E é isso que eu desejo para vocês. Como eu li Clarice e li aqui também, a Dani, que me inspira tanto, porque ela é tão ela, né, assim, e vocês todas que estão aqui. Então, eu, assim, dou a minha luz, que todo mundo seja um pouco mais, né, a partir de hoje, amanhã um pouco mais, depois um pouco mais, até a gente não precisar nem pensar em ser, né. É isso. Obrigada. Maravilhoso. Então, é isso, gente, os avisos paroquiais, as dicas. A Cláudia tem... Você deixa o Insta pra gente, Paulo? Onde eu deixo? Cláudia Lebier, no Insta. Cláudia Lebier, é o Insta da Cláudia. Cláudia é simbolizando dessa roda de mulheres, de cura, né? De autoamor. Ah, já tem, ó. Vou fazer meu jabá aqui, então. Eu vou abrir uma turma nova do curso agora, pandemia mesmo, assim, pra dar uma conectada, pra gente ficar em egrégora. Comecinho de junho, eu vou abrir uma outra turma. Acabou de acabar uma, eu vou abrir a outra. Pezinha comentando que participou dessa turma que eu participei, da última, maravilhosa. Ah, deixa eu colocar aqui. Ô, Dani, deixa eu falar um negócio. Tu não sei, mas assim, canta pra gente, cara. Gente, fazer uma canção. Vamos fazer um karaokê, então, pra, de despedida. Fala, põe um vilarejo aí da Marisa. Se cantar todo mundo junto, o microfone. Ai, fica, tem que ter música. Comigo.
karaokê do vilarejo. Há um vilarejo aqui, onde areja um vento bom na varanda. É pra gente sair bonitinho, com axé legal. Peraí. Você dança, então? Você dança? Gente, se não tá combinado, hein, gente? Não tá combinado. Só se todo mundo abrir a câmera e dançar, aí eu danço. É. A gente pode ver as pessoas? Quem pode, pode... Agora, no final, vamos abrir a câmera. Aí quero a gente dá uma dançadinha, né? Todo mundo, vamos? Olha aí, Gurias! Olha a Fê, Isaque. O amor do menino. Isaque, querido, obrigada. Então vamos. Obrigada, gente. Ai, a Leti! Oi, Leti! Legal! Olha, essas gurias aí, ó, são todas nossas rainhas. Elas são da nossa egrégora. Elas estão no curso com a gente, na vida com a gente. A gente se apoia um monte, né, meninas? Tanto que elas estão aqui apoiando a gente. Um beijo. Então vamos fazer essa canção de despedida. Não entra sem câmera, não tem problema. Se alguém quiser compartilhar alguma coisa também, gente, esse é o momento. Estamos chegando ao final da nossa cerimônia. Espero que vocês tenham gostado da nossa cerimônia. Bem cristã. Então, vamos lá. Rafael, canta comigo, para a pessoa fazer aparecer. Quem descansa, vê o horizonte deitar no chão para acalmar o coração. Lá o mundo tem razão, terra de heróis, lares de mães, paraíso se mudou para lá. Por cima da casa, Cal, flores em qualquer quintal, peitos fartos, filhos fortes, sonhos semeando o mundo real. Tanta gente cabe lá, Palestina, Shangri-La. Vem andar e voa, vem andar e voa, vem andar e voa. Lá o tempo espera, lá é primavera, portas e janelas. Gente, obrigada por vocês estarem aqui. Eu tô com a voz muito louca hoje, Curitiba, né, meu bem? Tá fazendo aquela... Canta como uma deusa, Dani, canta! Então, Rafael, com o DJ, eu amo uma deusa. Despedida. As meninas que participaram da Feira Clau fizeram um curso de dança, um negócio de dança, não foi? Vamos fazer a coreó intuitiva como uma deusa, Rosana, pra gente se despedir. Gente, eu amei. E Dani Agante, eu quero saber desse babado da história da sua vida. Depois você vai contar pra gente, tá? Pelo amor de Deus. Que bom, Isaac, aí. Ai, que bom ver um homem na roda, Isaac. Arrasou. Tianita, obrigada, Queens, minhas Queens. Carlinha, obrigada. A Red Rook School, escola de criatividade, que tem cursos maravilhosos, gente. Galera, os maiores criadores do Brasil de produção audiovisual, de produção musical, galera de design, todo mundo ali, Celinha, conhece todo mundo. Quando eu falo todo mundo, eu digo o mundo inteiro. Os melhores estão sempre por lá, falando, compartilhando coisas e abrindo turmas também. Tá bom? Então, essa é a nossa rede, vamos se apoiar e para enfrentar essa quarentena como uma deusa. Beijo, gente. Sedução. Vou botar minha tiarinha. Tchau. Fernanda, nossa coreola. E as coisas que você... Chapeuzinho de cangaceiro, maravilhoso. Ai, que saudade de vocês. A gente vai marcar um encontro, né? Acabando essa quarentena. Gente, essa música é maravilhosa, da Rosana. Ai, temos coroa, Fernanda também. A minha de cangaceiro aqui vai estar valendo. Como uma deusa. Ai, que sorriso. E as coisas que você me diz. Perto das lendas, como
Ele tá aqui? Já dá zampa, Celinha, claro, meu amor, você é maravilhosa. Celinha é maravilhosa, viu, gente? Mulherão. De fazer uma live com a Celinha falando da vida dela, que também é outro acontecimento. Celinha, muito obrigada pelo espaço, viu? Quero te conhecer, beijão. Gente, pessoalmente, sério. Maravilhosa, também, Celinha, empreendedora maravilhosa. Gente. Bye, bye, Fizinha. Love you, meu amor. Vou te ter sempre aqui. Beijo, Clau. Agapita, te amo. Um beijo, meu amor. Muito obrigada por tudo. Beijo, obrigada, tchau, tchau. Beijo. Obrigada, Queens. Tchau. Tchau.